Tá, pessoal, dando continuidade aqui no projeto, é o seguinte: vocês vão fazer este corte aqui nessa posição, tá? Agora, qual é a medida? Eu optei em colocar 0,7 milímetros assim, tá? E 2,3 aqui de comprimento. E aqui onde está chanfrado, eu coloquei um espaço daqui da borda até o limite mais ou menos de 3 milímetros, tá? Mais ou menos isso. E aí vai acontecer o seguinte: vocês, depois de terem esquentado o tubo, ele ficou com um formato maior. Você vai colocar aqui, ó, encaixou, legal. Aí sim você vai poder trabalhar. É o macete que eu disse que é mais prático. Você cola, coloca ele aqui e aí você vai vir com a serrinha e vai cortar na diagonal para formar aquele bico, já com a peça aqui dentro. Aí você corta tanto o PVC quanto a madeira também. Eu vou fazer esse processo e aí por hoje eu vou parar aqui. Aí amanhã eu vou continuar. Quer dizer, eu vou gravar os vídeos e eu vou postar amanhã e depois de amanhã e assim por diante. Mas é até aí, tá? Então, lembrando do passo número 1, você vai esquentar o tubo do PVC na boca do fogão e vai largar, criando uma bolsa. E aí você vai marcar depois 0,7 aqui e 2,3 aqui. E vai colocar a madeira dentro, tá? E vai chanfrar aqui. Lembrando que tudo deve ser feito com calma, não adianta vocês fazerem na correria, porque não funciona. Façam devagar mesmo, tá? E façam com delicadeza, porque todo acabamento influencia na qualidade do timbre do instrumento de sopro. Não adianta vocês quererem fazer a flauta na loucura, na pressa, da perfeição assim. Não dá, tá? Isso funciona para naf, funciona para flauta pífano, flauta com isto ou como essa aqui, enfim. Tá, galera? É isso. Vou parar aqui. Vou continuar o projeto, mas eu vou postar só amanhã agora, porque eu tenho que fazer outras coisinhas. Ah, olha só. Olha aí o que que a pressa leva. O trincado que deu aqui. Porque eu fui querer cortar com a tesoura. Então eu já não recomendo vocês cortarem com a tesoura. Na verdade, a tesoura que eu utilizei foi uma tesourinha dessa aqui. Então acho que por isso forçou muito. Talvez funcione se vocês experimentarem, mas eu acho que vou ficar na serrinha mesmo. Beleza? Abraço, é nóis.